Agora quero recalcular o valor desta massa mistério. Mas vamos começar a usar um pouco mais de matemática. A matemática, na verdade, é uma linguagem, um conjunto de símbolos que representa ideias ou relações entre coisas. A primeira coisa que vos quero pedir é que pensem se conseguem expressar matematicamente uma relação entre este lado da balança e este lado da balança. Vou dar-vos umas pistas. Sabemos que tem massas iguais, portanto, talvez possam representar a relação usando um sinal de igual de modo a representar o facto de que isto é igual a isto vou dar-vos uns segundos para pensarem nisto pensemos um pouco o que temos deste lado temos a massa mistério que vou representar através de um ponto de interrogação mas não é a única coisa que temos no lado esquerdo também temos estes 3 quilogramas. vou escrever aqui vamos assumir que a unidade é quilogramas. temos a massa mistério em quilogramas mais 3 kg e é isso que temos do lado esquerdo. E o que temos do lado direito? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kg. Temos 10 no lado direito. E o que mais sabemos? Sabemos que a balança está equilibrada. E também sabemos que esta massa é igual a esta porque a balança está equilibrada. Pela forma como está desenhada, percebemos que estas duas massas são iguais. E acabámos de criar uma equação. Usamos o ponto de interrogação para representar a incógnita. Não sabemos qual é o valor desta massa mistério. Se lhe adicionarmos 3 kg, fica com uma massa igual a 10 kg. A pergunta que vos faço é a seguinte: o que podemos fazer à equação para conseguirmos descobrir o valor da incógnita? Para a podermos calcular, no último problema, vimos que para calcular esta massa mistério, tínhamos de eliminar 3 kg de ambos os lados. Se retirássemos 3 kg apenas de um lado, a balança não ficaria equilibrada. Não poderíamos dizer que a massa mistério é igual ao que temos do lado direito. Para podermos dizer que são iguais, a balança tem de estar equilibrada. No último vídeo, eliminámos 3 kg de ambos os lados para manter a balança equilibrada. Matematicamente vamos fazer precisamente o mesmo aqui. Vamos eliminar 3, não só de um lado, se o fizéssemos já não ficaria equilibrada. Temos de eliminar 3 em ambos os lados. Temos de subtrair 3 em ambos os lados da equação, para manter a balança equilibrada. No lado esquerdo ficamos apenas com o ponto de interrogação. E no lado direito ficamos com 10 menos 3, que é igual a 7. 10 menos 3, que é 7. E o resultado é exatamente o mesmo. O ponto de interrogação é igual a 7. Se a unidade for quilogramas, isto será 7 kg.